todo mundo junto. Aí, carinha. Pitoquinha, pitoquinha. Desse tamanho. Não, não vou aqui. Né? É, não, vai ficar grande. Agora. Que medo, né, Rô? Que medo, né? Ah. Vamos lá, vamos brincar. Ele é amigo da Bia. É, todo mundo é amigo da Bia. Desculpa! Cuidado quando volta. Olha aí, ó. Eba, festa da Bia! Festa da Bia! Aqui não tá vendo de verde. Gabi, solta ela, Gabriel. Lucas, guarda o baixo. Nós vamos cantar uma musiquinha. Eu vou pra festa da Bia, agora eu vou. Parará timbom, eu vou. Eu vou pra festa da Bia, agora eu vou. Parará timbom. Mas querer fujona. Chegou a mamãe lindona. Bem pertinho, ó. Linda! É a rodinha! E a Bia tá ali bastou também. Ah, mas a Bia pegou uma. Eu não ainda. Ela já pegou o batom da mamãe. A Bia? O batom dela. Vamos esperar. Corte para os convidados. Alguém sabe da dona Keila? Desapareceu. Sumiram? Mamãe? Hã? Cadê todos? É. Vamos jogar?
aula depois? Daqui a pouquinho eu vou cuidar das crianças aí. E depois? Quer jogar lá ainda? Eu tô jogando. Você? Daí o Thiago não pode, né? Não pode. Hã? Não pode, é que eu tenho que cuidar das crianças aqui, Diego. Ô, Thiago! Quer ir lá jogar comigo? Estão vendo aí? Uma formiga. Formiga? Onde está a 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 formiga? Não pode ficar isso, isso é cocô de passarinho. Não é? É um camarada com tinta. Ou é tinta? Onde está a formiga? Vai que alguém precisa colocar o seu filho. Todo mundo passando o gel. Eu já passei. Isso aí. Calma, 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 filha. Calma. Filha, deixa eu te filmar, filha. Espera a tua turminha. Olá. Oi. Oi, turma da Bia. Bem-vindos ao aniversário dela. Se divirtam. Oi, pessoal. As meninas lá querem essa máscara da Hello. Tudo bem. Como o que vocês quiserem, tá? Deixa eu ver, deixa eu ver. Valentina. Maria. Clara. Clara, Luísa. Deixa eu ver. Todo mundo de Hello Kitty. Vem cá, filha. Todo mundo dá um oi aí.